hipopótamo. Um filhotinho, um bebê hipopótamo. Olha que maravilha. Olha. Quá, quá, quá. Olha só, turminha. Animais africanos. Que beleza. Um búfalo. Perfeição? Nossa! Cara de bravo, hein? Búfalo! Um rinoceronte. Nossa, que beleza. Olha o chifre. Olha a musculatura. Os detalhes. Nossa. Um rino. E uma girafa. Uma girafinha. Olha que beleza. Nossa. Oh, que fofa. Maravilha. Hoje vamos conhecer alguns animais africanos. Este é um elefantinho. Belezinha. Olha. Mexa a tromba, a cabecinha. Ó, o rabinho. Olha. Beleza, hein? Nossa. Maravilha. Muito belo. E um macaquinho. Olha. Maravilha. Gravatinha de borboleta.
Música.